Ô, gente, para com isso, gente. Por que vocês querem brigar? Que vocês querem... que você quer brigar, gente? Você vai ficar gigante, vai matar ele? Ô, gente, pode dar abraço do mal. Meu Deus. Solta! Solta! Solta aí. Dogão, solta ele, dogão. Vocês querem parar de brincar? Nossa senhora. Matou. Tadinho. Que gazinha! Que gazinha! Que gazinha!